R$100 na minha mão, né? Nós estamos aqui no IASG, a melhor escola de idiomas da região, e quem indicar um amigo e esse amigo se matricular ganha R$100. E é R$100 em dinheiro mesmo. Então é unir o útil ao agradável. E o melhor de tudo, estudar na escola mais conceituada da região e ainda ganhar um bônus de R$100. Por isso, esse é o convite do IASG. Venha até aqui, não precisa ter vínculo nenhum com a escola. Somente indicar um amigo, trazer o amigo e lembrando que a escola fica do lado do posto Tapuia, na rua 7 de setembro. Isso mesmo, pessoal. Tem que aproveitar essa grande promoção do IASG, não é mesmo, Rafa? Exato. E a matéria de hoje está super especial, certo? Com certeza. Nós conversamos com o médico veterinário Renato Teixeira sobre saúde animal e também com o diretor de basquete do Esporte Clube União Corinthians, o Rogério Klafke, que também já foi campeão brasileiro de basquete, já participou de Olimpíadas. Os dois conversaram com nós sobre temas muito bacanas e as entrevistas ficaram muito legais. Esperamos que vocês gostem. Fiquem com a gente e confira. Olá, seja bem-vindo a mais um Trocando Ideias. O mercado para pets no Brasil tem crescido ao longo dos anos. Afinal, os brasileiros estão entre os principais públicos que adoram um animal de estimação. Mas para que o animal cresça com saúde e com muito carinho, alguns cuidados básicos são necessários. Para falar sobre isso com a gente, hoje nós estamos com o médico veterinário Renato Teixeira, aqui da Clínica São Francisco. Olá, Renato, seja bem-vindo. Obrigado, boa tarde. Bom, Renato, então se nós fôssemos listar os principais cuidados, né, aqueles mais básicos com os animais de estimação, quais que nós poderíamos dizer? Eu acho que a gente deve começar do princípio, né? Então, o princípio, digamos que a gente pegue um filhote de pet, um filhote de gato ou de cachorro, né? O principal seria a vacinação na época correta, né? Fazer um esquema de vacinação bom, com uma vacina boa, com uma vacina que a gente saiba que tem um resultado bom, né? Medicação para vermes, né? Desverminar nas horas corretas, nos tempos corretos, nos dias corretos, né? Para a gente poder ter essa saúde. Depois disso, a gente tem que ter, claro que banhos são importantes, principalmente para os pets, para os cachorros que têm um pelo um pouco mais comprido, né? Não que o pelo curto não necessite, mas ele também precisa, só que talvez não uma necessidade tão constante como é o de pelo curto, né? E depois disso, claro que a gente precisa ter cuidado com ectoparasitas, que seriam carrapato, que seria pulga, que seria algumas outras coisas que podem afetar na vida toda desses pets, né? Bom, então a gente sabe que o banho e tosa, né, seria um cuidado muito importante para garantir a higiene do animal e também do local onde ele vive. Sem dúvida, porque o cachorro ele pode ser o vetor é aquele ser que pode levar algum malefício para nós, né? Ele pode ser o vetor disso, como nós podemos ser o vetor para eles, né? Existem vários casos de cachorros ou gatos que moram em apartamento, que não saem do apartamento, e quando vê eles têm pulga ou têm carrapato, quem é o vetor desses casos? É a gente mesmo que na rua a gente leva até o apartamento. Então a gente precisa, periodicamente, levar até o veterinário, fazer o seu banho, porque o banho é importante não só pela higiene do cachorro, ele é importante também porque ele pode antecipar alguns problemas, né? Por exemplo, um nódulo que possa estar aparecendo, que a gente vai ver só num período mais, digamos, se ele leva só periodicamente ao veterinário, a gente não vai poder ter acesso a isso. No banho não, o banho é semanal, a gente está aqui, a gente vê, a esteticista está dando banho, acha o nódulo, fica mais fácil da gente tentar diagnosticar e também resolver esse problema, né? E fora a pulga e o carrapato, que também é um problema de saúde pública hoje, né? Então tem esse sentido, o banho e tosa sempre é muito bom, né? Certo. Então por que seria importante, por exemplo, o pessoal procurar por locais, né, onde que ofereçam banho e tosa, mas com o acompanhamento de um médico veterinário?
Tem essa importância, né? Eu acho que facilita um pouco, né? Facilita tu ter uma pet que tem um veterinário junto, sem dúvida fica um pouco mais fácil, porque ele está ali já para resolver o problema, ou pelo menos dá um norte para o que vai ser feito, né? Eu acho que é importante, né? É por isso que é importante, né? Bom, aqui na clínica, vocês agora estão com um prédio novo, né? Tem um espaço, então, adequado, legal. Conta um pouco para a gente como é aqui. É muito importante, porque com o pet aqui, a esteticista ela pode ter uma pré do que está acontecendo. Por exemplo, a gente pode diagnosticar problemas de ouvido, problemas de dente, problemas de pele, tudo pode começar ali. Aí, já que o veterinário está aqui dentro, fica mais fácil de a gente continuar isso adiante. Outra coisa importante é que, por exemplo, assim, o que a gente tem aqui são toalhas individuais, né? São toalhas esterilizadas, elas são esterilizadas, passam um processo de esterilização e cada pet tem a sua toalha. Isso é extremamente importante para não passar alguma coisa de um cachorro para outro, de um gato para outro. Então, isso é extremamente importante. Outra coisa também importante, no verão, já existem vários casos de óbito, que até cachorros que vieram a óbito por causa do calor. Então, um ambiente climatizado é extremamente importante também, né? Para a gente não... Já que a gente está dando banho com uma água quente, secador, a gente tem que tentar minimizar ao máximo esse calor que pode causar um problema grave aí, né? Que pode até vir a óbito, né? Bom, a gente sabe também que muitas pessoas, elas desenvolvem algumas doenças ou até mesmo alergias, né, por causa dos animais. Às vezes adotam um filhote, leva para casa e acaba desencadeando alguma coisa nesse sentido, né? Teria então talvez o banho e tosa, alguma relação para, por exemplo, controlar, minimizar esse tipo de coisa, ou quais seriam os outros métodos? A gente pode minimizar um pouco, né? Porque quando tu faz o banho e tosa, tu faz, por exemplo, tu usa uma ração adequada, tu faz o banho adequado, tu diminui um pouco a perda de pelo, que pode causar algum processo alérgico a alguém. A gente evita de ter o ectoparasita, quer dizer, a pulga, que também pode ser uma causa de um processo alérgico, né? Então, a gente pode evitar um pouco, sim. Claro que alguns casos, que, por exemplo, que está no ar, a gente não tem como fazer, porque daí fica um pouco mais difícil. Mas a gente pode minimizar ao máximo isso, né? Certo. Até daqui a algumas semanas nós também entraremos no outono. Sim, sim. E aí vem as temperaturas mais baixas, sim. E também vem alguns problemas, né, ocasionados por isso. Sim. Como o pessoal pode já estar preparado? Dá para prevenir? O que, que eles, né, podem esperar? Digamos, a nossa parte aqui seria também continuar com o ambiente climatizado, né? Os banhos têm que ser mornos, né? Óbvio, né? E a dica que eu posso dar para as pessoas em casa, para o proprietário, é tentar não passear nas horas de muito frio, animais de pelo curto, usar roupa, né? Usar uma caminha boa para eles também se cobrirem para evitar um pouco do frio. Esses são os cuidados principais, né? O banho morno e logo depois do banho morno, não sair para passear, né? Também pode sofrer um golpe de temperatura que pode ser prejudicial a eles. Então é importante, depois do banho, no mínimo 30 minutos depois do banho, não sair para passear, né, num ambiente muito frio ou no muito calor ao mesmo tempo, né? Certo. Esses cuidados são mais importantes. E há muita diferença, por exemplo, Renato, de cuidados com animais, por exemplo, de pequeno porte, animais de grande porte, para os gatos também, né? Difere muito nos cuidados? De grande e pequeno porte não tem uma diferenciação. Todos são caninos, né? Então todos necessitam da mesma coisa. Ou que seja, um espaço adequado, carinho, dedicação. O que eu gosto de falar muito de uma posse consciente, né? Eu acho que o momento que uma pessoa compra ou ganha um cachorro, ou ganha um pet, ele tá pegando uma responsabilidade. Ele tem que arcar com as consequências disso. Não se pode agora, no primeira coisa errada que esse pet fizer, se livrar dele. Não, ele agora é uma parte da família. Ele é um filho, ele é um ser vivo que a gente tem responsabilidade sobre ele. Né? Mas o cuidado do grande e do pequeno, ele continua praticamente o mesmo. O que difere um pouco é o de pelo curto e de pelo longo. Isso tem um pouco mais de cuidado. É a mesma coisa que a gente, uma pessoa com cabelo comprido, tem que ter um cuidado maior com uma pessoa com cabelo curto. Né? Agora, há diferenciação entre gatos e cachorros? E sim, há. Né? Mas o que não há diferença é o carinho. O carinho tanto do cachorro como do gato
ele tem que ser... O cachorro, aparentemente, o cachorro exige um pouco mais de dedicação. Mas o gato também precisa. O gato, ele é um... Ele parece ser mais individualista, mas não. Ele gosta muito de carinho, ele gosta do ambiente bom, ele gosta do ambiente adequado para ele. Tem que ter o mesmo cuidado. O gato tem que ter... escovações são mais importantes no gato do que no cachorro. Não que não seja importante no cachorro, mas o gato é mais importante ainda, né? É mais ou menos por aí, né? Esses são os... Bom, a gente falando nessa questão do carinho, né? Hoje os animais, eles estão também envelhecendo mais. Sim. Até por isso, né? Porque a gente está mais preocupado, está cuidando mais deles. Sim. E aí nessa fase, né? Também ocorrem os abandonos, por exemplo. E os donos, como é que eles podem estar preparados para enfrentar essa fase com o animal, né? É, sabe que hoje acontece, como acontece no ser humano, né? A longevidade dos animais está crescendo muito, né? Está aumentando, né? E com isso, claro, as doenças do idoso também vêm junto, né? Por exemplo, as veterinárias que estão mais antigas na cidade, como eu sou formado há 25 anos, então eu já vi muitos cachorros crescerem e infelizmente morrerem, envelhecerem. Então a gente vê cada dia mais doenças de idosos, doenças cardíacas, doenças de articulação, principalmente essas duas doenças são as principais que acontecem hoje, né? O cuidado, mas existem cuidados para isso, né? As rações, elas estão mais adequadas para cachorros dessa idade, existem medicações mais específicas para essas doenças, né? E a gente está conseguindo também levar com saúde esses cães, esses pets à velhice, né? Tanto gato como cachorro, né? O que a gente tem que fazer, o que eu sempre tento passar para meus clientes é o seguinte: quando a gente pega um cachorro, a gente tem que estar ciente que a gente vai, infelizmente, vê-los morrerem, né? Porque a gente não vai achar um cachorro que vai durar mais do que nós, ou um gato que vai durar mais do que nós. Então a gente tem que estar preparado para isso. Tem que estar preparado para o tempo que eles correm, que eles brincam, tem que estar preparado para o momento que eles não interagem tanto com a gente, que eles ficam mais quietos. Mas é importante estar preparado para um momento que eles podem acontecer alguma coisa que a gente não está preparado, né? Que a gente não está esperando. Faz parte da vida, infelizmente, como no ser humano também faz parte para a vida pet, né? Aqui no IASIS, a gente vive o inglês e o espanhol muito além do idioma. A metodologia IASIS oferece apoio ao aluno desde o primeiro dia de aula e ainda faz com que a criança aprenda de forma lúdica, prática e divertida. No IASIS, seu filho tem acesso a projetos sociais e de conscientização ambiental, tudo com foco no aprendizado, cidadania e na formação de pessoas melhores. Aqui as crianças e adolescentes aprendem novas culturas e a lidar com as novidades que só um cidadão do mundo pode ter. Eu acho muito legal isso daqui no IASIS. Saber falar inglês é importante porque também abre portas. Você vai conseguir mais oportunidades. Os professores são bem legais. Brinca, mas você também aprende ao mesmo tempo. E a gente ensina muito mesmo. Eu confio no IASIS. Se você é igual a gente, tá esperando o que para viver um mundo além do idioma? Get up e vem pro IASIS. Você, cidadão do mundo. Clube União, um dos clubes mais tradicionais do Rio Grande do Sul. O Clube União oferece salão de festa, sala de sinuca, ampla sede campestre com quadras de futebol 7, ginásio poliesportivo, quadras de beach tênis, de pádel e tênis. Além de uma ampla área verde com churrasqueiras ao ar livre e playground para as crianças. Faça você também parte do clube mais completo da região. Clube União, esporte, lazer, diversão para você e sua família. Em 2016, completando 150 anos.
As Óticas Diniz estão sempre presentes no seu dia a dia, lhe proporcionando um atendimento personalizado através de seus consultores e lhe oferecendo o que há de melhor em tendências de óculos de sol e de grau do mercado. Venha para as Óticas Diniz, a maior rede de óticas do Brasil. Em Santa Cruz do Sul, na rua Tenente Coronel Brito, 947. E em Cachoeira do Sul, na rua 7 de Setembro, 147, no Orlando Plaza Shopping. Sabia que a ausência de dentes pode acarretar em dificuldades para a mastigação e, consequentemente, má digestão? Além da cárie dental, as doenças na gengiva são os principais motivos de perda dentária. Por isso, previna-se. Aqui na Odonto Clínica você conta com profissionais especializados que irão deixar o seu sorriso ainda mais bonito. Por isso, Odonto Clínica Via de Sorriso é a sua melhor escolha. Quer viajar? Então escolha o roteiro. Premier Consultoria em Viagens. Nossa especialidade é proporcionar experiências inesquecíveis. No centro de Santa Cruz, na 28 de setembro, esquina com a Venâncio Aires. Então, nós estávamos conversando, né, sobre a questão da velhice. Sim. Bom, então, durante a vida do cachorro, ele também pode aproveitar, os donos têm à disposição muitos serviços para eles, né? Sim. Além do banho e tosa, hoje surgem, por exemplo, as amas de gato, que chamam. Sim. O pessoal que passeia com os cachorros, tem isso. Hotel, tem creche. Na tua opinião, né, quais seriam os detalhes que os donos deveriam estar atentos no momento de contratar um serviço dele? Ah, eu acho que o mais importante é a paixão pelos animais, né? Eu acho que tem que conversar, tem que observar para ver o carinho que essas pessoas têm com esses pets, né? Porque tem vários casos, né, de acidentes, de maus tratos, então tem que ter um cuidado bom. O principal é conhecer essa pessoa, se for deixar num local, que esse local seja um local seguro, seja um local arejado, e que as pessoas notem se o cachorro gosta de ir até lá, né? Gosta de, se ele sente prazer de ir até lá. Claro que tu não pode levar muito em conta, por exemplo, um banho e tosa. O banho e tosa, normalmente, eles não gostam muito, né? O vento na cara, eles não gostam muito, o vento quente. Então, a escovação, às vezes, ela pode ser um pouco pode levar a eles a não gostar um pouco disso, né? Mas o mais importante é tu ver que eles estão gostando de ir até lá. Que eles não tenham aquele pavor de ir até aquele lugar. Não gostar um pouco faz parte, né? E o mais importante também, assim, ó, é conhecer o profissional. Eu acho que esse é o mais importante, para ver se esse profissional já tem alguma... Já é conhecido no mercado e se ele já tem uma história aí com os animais. Eu acho que é... Mas tem várias coisas acontecendo, várias coisas boas, tem muitas coisas boas na cidade acontecendo aí. Certo. Bom, nós vemos também que um grande problema de muitas cidades é o abandono de animais, né? A gente Sim. vê aí muitos animais abandonados dia após dia. Sim. E a castração, no caso, ela seria o melhor meio para que isso fosse evitado, minimizado? Sem dúvida, a castração é um dos meios, né? Mas eu acredito que o meio mais correto seria uma posse consciente, né? Sem dúvida nenhuma. Essas pessoas que por exemplo, compram, quer dizer, ganham um cachorro ou adotam um cachorro, principalmente, elas têm que ter responsabilidade, né? Então, esse nome dessa pessoa, ela deveria ficar guardado em algum lugar. Esse cachorro, se fosse achado na rua, essa pessoa teria que arcar com as consequências disso. Então, a posse consciente é o mais importante, né? Claro que a castração, ela vai tentar nos diminuir um pouco mais a quantidade de animais que estão nas ruas, né? Mas eu acho que, sem dúvida nenhuma, a posse consciente seria o mais importante. Bom, Renato, e quais seriam, então, as tuas dicas? Por exemplo, alguém está querendo adotar um animal agora, né? O que eles têm que estar consciente para que a adoção seja benéfica, né? Tanto para a família quanto para o animal, para que não hajam problemas, né? A coisa principal que a gente deveria ter, que as pessoas que forem adotar um cachorro ou um gato tem que ter, é o seguinte:
um filhote de cachorro, de gato, ele é lindo, né? Mas ele tem que estar ciente que esse cachorro, esse gato, ele vai envelhecer, ele vai crescer e ele vai fazer coisas erradas dentro de casa, como os nossos filhos já fizeram e eles vão fazer. Então a gente tem que saber que eles vão fazer alguma coisa errada, e isso não quer dizer, depois disso, isso não te dá o direito de se desfazer desse animal, né? Então tu tem que ter, novamente, a posse consciente. Outras coisas principais, tem que ter um espaço bom, tem que ter espaço, tem que ter um ambiente bom, a gente tem que ter tempo para se dedicar a esse cachorro, né? a esse gato. Tem que ter um custo, né? Existe um custo para isso, né? Não tem como não ter, no criar um cachorro ou um gato sem ter custo. E vai ter custo para ração, vai ter custo para vacinações, vai ter custo para várias coisas. Então tem que se estar consciente que ao pegar um cachorro, teremos gasto, esse cachorro vai fazer coisas erradas, vai fazer xixi na roda do carro, vai arranhar o sofá, vai estragar o sofá, o cachorro vai comer a flor mais bonita da casa, né? Vai fazer buraco na grama, né? Então a gente tem que estar consciente que isso vai acontecer. E não é por isso que a gente vai depois se desfazer desse cachorro, não. Vamos arcar com as consequências do ato que a gente fez. É um comprometimento. É um comprometimento, né? Exatamente. Tem que ter comprometimento. Também. Tá bom? Bom, Renato, nós agradecemos então, né, a sua disponibilidade, a conversa. Muito obrigado. Nós agradecemos, telespectador, pela companhia, e nós voltaremos em breve com muito mais novidade para você. Até mais. Na dica de hoje, a Imobiliária Casa e Companhia traz a você a oportunidade de morar no edifício Marco do Imigrante. Com excelente localização em anexo ao Shopping Santa Cruz do Sul, o edifício possui garagem, elevador e ele é todo mobiliado. Além disso, o apartamento possui um dormitório, sala, cozinha, área de serviço e, o melhor de tudo, uma sacada com vista privilegiada. E aí, ficou curioso? Então venha até a Imobiliária Casa e Companhia na rua Tomas Flores 82 e conheça essa oportunidade. As festas infantis ficam ainda mais empolgantes quando são planejadas nos mínimos detalhes e realizadas em um ambiente específico para isso. Esse é o objetivo da Happy Day, de trazer conforto e segurança, além de profissionais especializados para garantir o seu evento com tranquilidade e praticidade. E é claro, tudo isso na festa do seu baixinho. As três unidades, Santa Cruz do Sul, Cachoeira e Venâncio Aires, possuem uma cozinha completa e um buffet de salgados feitos na hora. E o melhor de tudo isso, servidos quentinho. Caso o cliente opte, pode ser servido também refeições quentes, como entradas especiais, cumbucas de pratos quentes com escondidinhos, massas, entre outras delícias. Todas essas receitas, preparadas com carinho e, é claro, todo cuidado, fazem um diferencial da Happy Day, a melhor casa de festas da região. Por isso, não deixe de conhecer essa maravilhosa estrutura aqui na Avenida Palhares, número 160. Quem sabe o próximo aniversário do seu baixinho não pode ser aqui. Nascido na Itália para atender apenas a nobreza do século XV e feito à base de farinha de amêndoas, açúcar e clara de ovos, é servido como um pequeno biscoito fino. São 100% artesanais, pingados e montados um a um. A Dulce Marie respeita o processo produtivo desse delicado biscoito, cuja cultura é muito difícil de se reproduzir. Sua presença na mesa de doces é um sinônimo de requinte, satisfação e elegância para qualquer comemoração. Requinte Rudnik está há 6 anos no mercado e desenvolve um trabalho especializado na área de imóveis e de projetos, tanto residenciais quanto corporativos. A loja é uma casa conceito, conta com diversos ambientes feitos adequadamente dentro de seus espaços. Temos, por exemplo, uma sala, um quarto de solteiro, um lavabo, um quarto de casal. O espaço Requinte Rudnik, além de cuidar de todo o projeto desde o seu desenvolvimento,
Auxilia também na parte de decoração e design, complementando a sua linha com estofados, poltronas, salas de jantar, tapetes e objetos decorativos para deixar o seu espaço ainda mais aconchegante e elegante. Curta a nossa fanpage e fique por dentro de todas as novidades e dicas. Vale a pena conferir a Casa Conceito, projeto com bom gosto que cabe no seu bolso. O Café Barbeira Santa Cruz traz o tradicional sabor do café italiano, presente em uma história de mais de 140 anos. Aberto de terça a domingo, na Rua Borges de Medeiros, 534. Venha nos prestigiar! Olá! Hoje o Trocando Ideias está aqui no Esporte Clube União Corinthians para conversar sobre uma das paixões de muitos santacruzenses. E para falar sobre isso com a gente, nós estamos com um dos grandes campeões brasileiros de basquete, o Rogério Klafk. Seja bem-vindo, Rogério. Muito obrigado, é um prazer imenso estar aqui com vocês. Vamos falar um pouquinho sobre basquete. Bom, o Rogério é diretor de basquete aqui do clube e ele vai contar um pouquinho para nós sobre a história e sobre os principais desafios do clube para essa temporada. Bom, o Corinthians, ele foi campeão brasileiro de basquete em 1994. Foi o primeiro clube gaúcho a conquistar esse título. E o Rogério, inclusive, estava nessa partida quando ele jogava com o Franca, não é mesmo, Rogério? É verdade, lembro muito bem desse momento. Foi um momento muito bacana. Apesar de eu estar jogando na equipe contrária, que é a equipe de Franca, eu lembro como se fosse hoje de todas essas passagens. Na verdade, foi um playoff disputadíssimo, foram 5 jogos, né? Nós ganhamos os 2 primeiros em São Paulo e viemos jogar os 3 últimos aqui. Não foi nem em Santa Cruz, né? Foi no Tesourinha, lá em Porto Alegre. Mas o ambiente todo que se criou, aquela rivalidade, a torcida comparecendo em massa em Porto Alegre, lá no Tesourinha, foi uma coisa que me marcou muito e marcou, acho que, todo santacruzense. Apesar de eu, na época, estar jogando por Franca, eu, como gaúcho, me senti também feliz por toda essa passagem, esse momento e esse título que foi tão importante para o basquete do Corinthians e do Rio Grande do Sul. Bom, hoje então o Rogério está aqui em Santa Cruz, mais de 20 anos se passaram depois dessa conquista, né, Rogério? E muitos personagens aqui no município, eles têm eles têm procurado desenvolver novamente, né, destacar novamente o basquete aqui na cidade. Como é que você analisa hoje o cenário do basquete aqui em Santa Cruz do Sul? Olha, infelizmente o cenário, não só do basquete, mas do esporte em geral, ele nós não estamos passando por um momento fácil, né? A gente sabe da situação econômica que vive o país, sabe das dificuldades das empresas, mas a realidade é que nós estamos praticamente do zero. Hoje o Corinthians tem somente 2 equipes de categorias de base. A gente gostaria muito de retomar a categoria adulta, mesmo que fosse de uma forma humilde, mas começar a trabalhar novamente isso, para que num futuro a gente pudesse novamente ter uma equipe competitiva como foi aquela de 94 e tantas outras que tiveram aqui, né? Mas é um trabalho árduo, a gente precisa tentar convencer as empresas. É um esforço de toda a comunidade, não só as empresas, mas as pessoas que gostam de poder nos ajudar a conseguir recursos para que a gente consiga fazer uma equipe adulta que seja um espelho para as categorias de base e assim dar sequência num trabalho de longo prazo para que o basquete, que é uma coisa de tradição tão forte aqui, né, a gente consiga dar uma continuidade e dar uma chance desses meninos que estão começando a trilhar uma carreira esportiva. Bom, os empresários aqui da cidade, até mesmo a população, eles têm papel fundamental para que o basquete se desenvolva novamente, né? Como é que você vê isso, Rogério? Como é que eles poderiam auxiliar ainda mais para que o basquete cresça novamente, né? Tenha sucesso? Olha, na verdade, assim, a gente precisa muito da ajuda de todos. A ajuda do poder público, a ajuda das empresas, da comunidade, como eu te falei, em geral. A gente tem um planejamento de manter essas equipes das categorias de base do 17 e 19, ampliando com outras categorias também de sub-13, sub-15. E uma das formas que a gente encontrou com um custo-benefício interessante seria montar uma equipe sub-22,
que pudesse jogar e ter o convite da Liga Nacional para jogar a Liga de Desenvolvimento, que é um campeonato patrocinado pelo Ministério do Esporte. Mas a gente ter condições de jogar essa Liga de Desenvolvimento com meninos de 22 anos que são daqui de Santa Cruz, tendo mais alguns dois ou três jogadores adultos, a gente já poderia também jogar o campeonato adulto, que é o campeonato estadual daqui. Mas, de certa forma, a gente precisaria de recursos, né? Nesse momento seriam recursos diretos, recursos de patrocínio direto. Outra forma seria as leis de incentivo, mas isso eu acho que nesse curto espaço que nós temos até o início do Campeonato Sub-22, fica um pouco mais complicado. Então, para que a gente possa já, nesse primeiro momento, movimentar a cidade e voltar o basquete, acho que a forma mais simples e mais barata seria essa equipe sub-22, mas a gente precisaria de recursos diretos. A gente pede o apoio das empresas e do poder público para que nos ajude a começar, saia do zero, esse nosso trabalho aqui do basquete. Bom, até teve os meninos, né, da sub-17, sub-19, que conquistaram o Campeonato Gaúcho, né, no ano passado, no fim do ano passado. Isso dá um certo ânimo, né, para o clube e também para a cidade. Então, teria que trabalhar mais com isso, porque muitas vezes os clubes de fora, eles vêm e levam os meninos daqui para jogar em outros lugares do país, né? É, aqui em Santa Cruz a gente costuma dizer que é um celeiro. A gente vê muitos meninos iniciando, aprendendo a jogar basquete com o Atos, que é um excelente profissional. Ele é um idealista que realmente ama o basquete e que tem dado sequência depois desse título de 94. O Atos foi o responsável por toda essa trajetória das categorias de base. Mas é importantíssimo que a gente tenha uma categoria adulto. A categoria adulto é o espelho, é a referência para os meninos que estão começando. Porque o que acontece? A gente forma bons jogadores aqui, os meninos se destacam. E, logicamente, eles vão querer jogar onde tem time adulto, que é em São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro. Agora, se a gente tivesse um time adulto, um time competitivo, um time que estivesse no cenário nacional, mesmo que de uma certa forma, uma forma mais modesta, a gente já poderia mantê-los aqui e seguir com o trabalho de sequência de formação de atletas aqui. Mas eu acho que o trabalho de categorias de base é excelente, é muito bem feito. A gente precisa realmente agora ter o espelho, que é a categoria adulto, para que eles possam dar sequência e não ir embora depois. A Rap Day oferece uma estrutura completa e profissionais especializados para a organização da sua festa infantil. Com toda a comodidade, climatização, cozinha completa com buffet de primeira, vários brinquedos para que as crianças se divirtam, além da área baby para os pequenos e para os pais, espaço conforto com mesa de sinuca e TV por assinatura. A Rap Day conta com 3 unidades: Cachoeira do Sul, Venâncio Aires e Santa Cruz do Sul, localizada na Avenida Palhares, 160. Venha para a melhor casa de festas da sua cidade. Venha para a Happy Day. Telefone 51-2109-1690 ou 51-9640-7260. Todo evento especial merece um look ainda mais especial. E para estar elegante em sintonia com as tendências, a escolha de um belo par de sandálias faz toda a diferença. O modelo certo, aliado ao conforto, faz de Marlene Calçados a loja ideal para você encontrar o par perfeito. Uma dosagem perfeita de brilho e cores consagram os looks mais desejados e observados nas ocasiões. Então, não perca tempo, venha já para Marlene Calçados, bem no centro de Santa Cruz do Sul. Odontoclínica. Via de sorriso. Sua saúde bucal em boas mãos. Odontologia moderna, estética e preventiva. Estacionamento próprio. Rua Marechal Deodoro, 180, fone 51-3713-2398.
Na Perfil Cortinas você encontra persianas, papéis de parede, toldos e as tradicionais cortinas que dão um toque final na decoração do seu ambiente. No mesmo endereço você conta com a facilidade de locar louças, copos e talheres para um jantar a dois ou uma mega recepção. Perfil Cortinas, Travessa Harmonia 280, telefone 51-3902-4318. Bom, Rogério, então você já viveu por longo de 30 anos, né, no basquete, jogou em times do Brasil todo, jogou inclusive na seleção brasileira, onde conquistou a medalha de ouro nos Jogos Pan-Americanos, né, em Winnipeg, em 99. E dessa carreira toda, dessa tua bagagem, o que, que fica de ensinamento, de lição e o que, que dá para ser colocado aqui mesmo, né, na realidade de Santa Cruz? Olha, eu tenho para te dizer que a minha vida eu devo muito ao esporte, devo muito ao basquete. Lógico que a educação vem dos pais, mas o esporte, e especificamente o basquete, me ensinou muito, me deu uma bagagem para me enfrentar tudo que vem pela frente, toda a vida que é tão dura. Eu acho que o esporte, mesmo sendo na quadra, ele nos ensina tanta coisa que é importante, como a disciplina, né? O respeito ao próximo, a determinação, a força de vontade, não desistir, sempre buscar o seu melhor e tantas outras coisas que o basquete ensina. Então, assim, o que eu costumo dizer para os meninos, eu até tenho uma escolinha, que eu costumo dizer para os meninos é que eles realmente façam aquilo que eles amem, que eles amem jogar basquete, e a partir do momento que a gente ama, a gente se dedica muito mais, a gente repete muito mais, e o esporte nada mais é do que a repetição, e repetição é a mãe da perfeição. Então, quanto mais, não só no esporte, mas em tudo na vida, quanto mais a gente repete, mais a gente consegue sucesso. Então, assim, da minha vida esportiva, de tudo que eu aprendi, talvez esse seja o maior ensinamento. Tem algumas outras dicas, Rogério, para esses meninos aí que estão começando, além de amar, além de persistir, né? Teria alguma outra dica para que eles tenham pleno sucesso na carreira do basquete? É difícil a gente falar assim, ó, é uma fórmula que vai fazer o menino ter sucesso no esporte. É um conjunto de coisas, mas o mais importante, como eu te falei, é isso. É o menino se dedicar, o menino ter uma disciplina muito grande, participar assiduamente de todos os treinamentos, procurar estar o mais tempo possível com a bola na mão. Eu falo isso porque a gente está falando sobre basquete, né? Então eu sugiro para que esses meninos tenham realmente uma determinação e uma força de vontade para não desistir na primeira derrota, no primeiro problema que tem. Ele dá sequência para que isso realmente no futuro... As coisas não acontecem tão rápido. No futuro, e com a persistência, as coisas podem acontecer. Tá certo. Bom, Rogério, a gente agradece a tua participação no programa. Muito bom conversar contigo sobre isso. Eu que agradeço. É sempre bom a gente estar falando sobre esporte e falando sobre basquete, né? Que é uma coisa tão, tão bacana e que tem uma tradição tão forte aqui em Santa Cruz. Eu espero que... a gente no mais breve possível a gente possa acender essa chama de novo e voltar com uma coisa que é tão forte e que todos de Santa Cruz amam tanto, que é o basquete. O Trocando Ideias de hoje fica por aqui. Então nós convidamos os empresários e a população de Santa Cruz do Sul para que apoiem o Esporte Clube União Corinthians nessa nova jornada, para que o basquete renasça aqui na cidade. E também fiquem à vontade para procurar o Rogério, para apoio financeiro, para que os meninos permaneçam aqui na cidade e façam uma boa jornada, um bom campeonato. Muito obrigada pela companhia e até mais. Se você está cansado de utilizar as armações tradicionais do seu óculos, venha já até as Óticas Diniz e confira as armações coloridas. Além de deixar um charme especial e proporcionar conforto, aqui você encontra diversos modelos, cores que vão combinar com o seu estilo. Aqui nas Óticas Diniz, você com certeza vai encontrar o modelo que melhor se encaixa com o seu perfil. São diversos modelos e cores, e você pode ter certeza que algum destes óculos vai combinar com o seu estilo. Venha até as Óticas Diniz, a maior rede de óticas do Brasil, e garanta já o seu look. Você mais feliz.
Farmácia de manipulação e drogaria com qualidade. Fórmulas magistrais, manipulada na medida exata do seu tratamento e prescrição. Na Marechal Floriano, 1009, em Santa Cruz do Sul. O Café Barbeira Santa Cruz traz o tradicional sabor do café italiano, presente em uma história de mais de 140 anos. Aberto de terça a domingo, na Rua Borges de Medeiros, 534. Venha nos prestigiar. A Peixaria da Bete é uma casa tradicional especializada em queijos, peixes, vinhos nacionais e importados. Aqui você encontra o que há de melhor no ramo, além dos mais variados peixes, podendo adquiri-los assados, fritos, recheados e ainda temperados. Encomende já o seu. Peixaria da Bete, Rua Assis Brasil 780, em frente à RBS TV Santa Cruz. Telefone 51-3715-8382. Dino Vitar, no mercado há mais de 20 anos, comandada pelo hairstylist Alexandre Weigel, formado pela renomada Escola Internacional Pivot Point, oferece aos seus clientes o que há de melhor em técnicas de cortes, colometria, penteados e maquiagens. O Dino Vitar conta também com a profissional Roberta Kipper, especialista em unhas e depilação. Dino Vitar, Centro de Beleza, Avenida João Pessoa 442, Santa Cruz do Sul. Telefone 51-37-11-1698. E aí, gostaram das matérias? Esperamos que sim. No próximo programa nós vamos falar sobre o Café Barbeira, que está aqui em Santa Cruz do Sul, é a novidade, a última novidade do momento. É uma franquia italiana e nós conversamos, né, com o pessoal sobre essa questão de trazer uma franquia, uma marca da Itália para uma cidade tipicamente alemã. E tem muito mais, né? A gente fala sobre fotografia, sobre como tirar uma foto boa. Eu quero saber com quem que tu teve semana passada conversando, que vai ser o nosso próximo assunto. Nós conversamos com a fotógrafa Dayana Filmer, de Veracruz. Ela recentemente ganhou prêmios de fotografia. Ela agora é especializada em fotografias de casamento. E dá dicas para nós, né, justamente de como escolher a melhor equipe. Tudo para o grande dia sair como sempre foi sonhado. Afinal, quem não gosta de registrar o momento e olhar as fotos da lembrança de um momento super especial? Com certeza. Mas lembrando, galera, a gente fica por aqui, mas não esqueça, essa notinha de R$100 é o brinde que você pode estar ganhando aqui do IASID. É somente indicar um amigo e esse amigo fazer a matrícula na melhor escola de idiomas da região, que esse dinheiro pode ser seu. Esse dinheirinho aqui já vai pro meu bolso, porque eu indiquei, meu amigo fez uma matrícula aqui, está estudando na melhor escola de idiomas, e você pode ser o próximo a adquirir R$100. Não é uma boa? Então, até semana que vem. Até mais.